Ei, chama uma pessoa pra mim no rádio aí. Quem? Deide. Deide. Atenção, Deide Costa. Deide Costa. Atenção, Deide Costa. Como é que é o nome? Deide. Atila. Roubei seu coração de novo. Alô, polícia. A mamãe ficou no coração. Tchau, beijo. Está aqui então. A polícia, antes que a polícia me prenda. Tá, seu coração. E o Georginho, que não divide a manga dele com ninguém. Tem que dividir a manga. O cão chupando a manga é egoísta. Lá vai começar. Jorge, ele não vai pegar sua manga. Cara. Ele também não divide dinheiro. Vem comer manga, para. Ninguém quer sua manga, não. Seu xarope. Será que ninguém quer? Pra jogar videogame, eles se dão bem. Ó, manga. Ficou chupando manga. Só não divide manga nem maçã. O resto das comidas ele fica de boa. Senta aí, para. Senta aí. Agora foi pra finalização. Socorro. Jorge! Me conta aí. Será que vai chover? Desse jeito você quer emagrecer? O que tem a ver uma coisa com a outra? Querendo comer pavê. Se vai chover. Mãe, vou ali na casa do Tadeu. Morreu. Tadeu! Tadeu! Não grita que eu não sou surda. Mas eu preciso de um banheiro, você vai demorar? Diz que não tô bom. Quem, mulher? A mulher que veio me comprar. Eu falei que você vai demorar, que eu quero pagar. Jesus, tá difícil. Tá difícil, gente. Tá complicada essa vida. Eu queria ser pobre só um dia. Porque todo dia eu não aguento mais. Quer dizer, eu fecho esse portão sem ver você. Alguém pega você, bota dentro de um saco preto, leva. Ó, eu chorando na televisão. Google, como eu faço para ganhar dinheiro fácil? Levanta esse rabo da cama e vai trabalhar, vagabundo. Vai, te lasca. Quer não? Pega, neném, pega. Quer não? Quer não? Quer não? Espera aí. É pra comer. É pra tu comer. Pra tu comer. Abre a boca, Samuel. Agora. Yakira aqui comeu o carregador da minha mãe e depois pagou de sonsa kkkk. Eu já tinha reclamado com você. Você comeu meu carregador e agora? Como eu vou carregar meu celular? Me liga. Ai, meu Deus. Ai, gente. O telefone mordeu, vou falar o Batman. O nosso amor é de chocolate. Derek. Meu Deus. E agora? Vai rebolando gostosinho pra mim. Eu tô chapado, já vou no fiquinho. No espelhado vai sentar gostosinho. Senta por você, senta no macete. Pelo pilança pra ela, essa pé vai assim. Parecia tempestade na boa. Parecia tempestade na boa. Eu produto, só pra ter carinho. Só que eu sou a cabeça. Saca tua luz, saca tua carinha, saca tua carinha.
Boa noite, pessoal. Vou educar os cachorros, porque pra sair tá dando maior trabalho. Principalmente a Mel, a Luna, Fred, Spike, Estrela e o Ico. E aquele de lá, ó, Snoopy. Vai se comportar bem pra andar comigo, tá bom? Ouviu o que eu falei? Ouviu o que o papai falou? Vai se comportar muito bem. Beleza? Ó, senão não vai sair ninguém. Curte e comenta e compartilha, pessoal. Eu agradeço qualquer um, todos vocês, tá bom? Obrigado. Oi, alô. É o moço da ração? Então, a minha ração acabou. A minha não, a da Mel, na verdade. E eu queria fazer um pedido. Não tem? Ah, não tem ração. Putz, não tem nenhuma. Ô, dó. Como é que ela vai ficar sem ração hoje? Ah, Mel, não tem ração. O que eu posso fazer? Acabou lá. O que eu faço? Quer que eu ligue em outro lugar? Hã? Quer que eu ligue em outro lugar? Então tá, eu vou ligar.